da ocupação dessas bolsas. Ainda temos bolsas remanescentes e as pessoas vão concorrer agora para a segunda chamada para onde? Na semana que vem. São bolsas de 25, 50 e 100%. Exatamente. Bom, então o que você tem que fazer? Você tem que entrar no site do ProUni. O portal pode repetir para a gente para fazer inscrição até amanhã, domingo, hein? De Macon para o mundo. Sua empresa vista diretamente no portal e postada no YouTube. Anuncie e seja visto por mais de 10 milhões de acessos por ano. Faça parte desse sucesso. Portal Process.